chega no meu quarto. Nossa, está dando certo a minha ideia. Eu sou um gênio. Nossa, está muito quente. Eu tive uma ideia. Thank you.
Até que é bom gosto. Está faltando alguma coisa. Está faltando vinagre. É duas gotinhas. Deu qualquer um monte. Agora outra. Deu. Agora vou misturar. Pra ver se vai ficar bom. Tá saindo gás. Agora chegou a hora. A hora mais boa do mundo. Ah, quero ver ele tomar tudinho. Ele tá tomando tudinho. Vou lá ver. Nossa, que gosto horrível! Nossa, é ovo isso daqui! Ai, que nojo! Ai, minha barriga! Tô com dor de barriga! Ai. Como sou mal.